Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam a Boas Novas. É muito bom ter a sua companhia e audiência em mais um Boas Novas. Hoje é um programa, olha, repleto de canções que você nunca esqueceu. Então fique ligado que hoje nós vamos relembrar músicas que marcaram época. Eu tenho um convidado muito especial. Antes disso, eu vou para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Tudo bem, André. Como é que está a movimentação nos semeadores hoje, meu amigo? André, temos participação aqui bem de pertinho da gente aqui no Rio de Janeiro, em Jacarepaguá, inclusive aqui em Curicica, né? Que é da nossa amiga Camila. Está bem próximo aqui da Boas Novas, mandando um zap para a gente, acompanhando a Boas Novas pelas redes sociais. E o pessoal um pouquinho mais distante, que é o nosso amigo Luiz Bacarini, lá de Belfor Roxo, bairro do Vona, aqui da Baixada Fluminense. Inclusive, do nosso grande amigo aqui, o câmera Luciano Ferreira, né? Nosso câmera aqui da Boas Novas. E o nosso irmão Luiz Bacarini estaria assistindo. Nessa câmera aqui, Ferreira, aqui mesmo. Ah, vai aparecer aí, pronto. Mexe aí, dá um alô aí. Aí inclusive aí, ó. O Ferreira, André, inclusive sendo missionário da Boas Novas, tem um espírito missionário mesmo. Disse que se o Luiz precisar de uma visita ali, ele vai lá, vai orar, vai discipular aí o Luiz. Olha aí. Luiz, tá certo? Olha que coisa maravilha, boa, né? Ferreira. Então, todo mundo no mesmo espírito missionário da Boas Novas. E é muito bom, né, André? Pessoas de perto, pessoas um pouco mais distantes. Temos ainda a semeadora Maria do Socorro Rodrigues, lá de Manaus, Amazonas, lá da nossa terra, norte do nosso querido Brasil, também alcançada pela Boas Novas. E a semeadora já antiga aí, fazendo juiz aí, representando os semeadores da Boas Novas, fazendo juiz a esses 25 anos da Boas Novas. Parabéns também, irmã Maria do Socorro. A Boas Novas faz aniversário e os semeadores também, né, André? É verdade. Muito obrigado para todos os semeadores. Professor Ronaldo, qual é a música favorita sua da Harpa Cristã? Da Harpa, André. Uma delas. Vários você que aí, pergunta né? assim do nada, 515, se não. Pelos vales... O cara, quando é crente, ele não lembra nem do título, ele vai olha logo aí. No número. Já vai logo no número, é né? Crente de verdade. Pois você conhece tá Missão mesmo? Harpa já, não conhece? Isso. Missão Harpa é espetacular. Estevão gosta muito e eu acabo assistindo junto com ele. Esse é um projeto da Boas Novas. Obrigado para todos os semeadores. Olha, a Boas Novas tem produzido muito conteúdo infantil. E a gente lançou há pouco tempo atrás o Missão Harpa. Nós queremos ensinar as crianças os hinos da Harpa Cristã. Às vezes a letra é difícil, mas fizemos uma animação de uma hora de duração com 10 hinos da Harpa, contando a história de cada um desses hinos. É a maneira mais fácil e rápida, não só das crianças, mas dos papais, do vovô e da vovó também, aprenderem a Harpa Cristã. Tanto a letra quanto a origem de cada uma das músicas. Veja só. Encontramos! Meu Deus, ela mesma! O encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus, já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul! Fazer de novo, please!
Nossa missão ARPA já está disponível em todas as plataformas digitais de áudio, de vídeo, no YouTube gratuitamente, para você ouvir as músicas da ARPA em rock and roll, em reggae, folk, todos os ritmos. E as, olha, as crianças vão... Eu já vi crianças, filhos cantando as músicas melhor do que os pais, porque às vezes tem 5, 6 estrofes, a criançada já sabe tudo decorado melhor do que o pai. Coloque para você assistir na sua casa, que você vai ser grandemente abençoado e de tabela vai aprender os hinos lindos da Harpa Cristã. Eu vou para um rápido intervalo e daqui a pouco eu volto. Não sai daí. É uma honra para mim, para esse programa, para a Rede Boas Novas, receber aqui o cantor e compositor Ivanilson Pontes. Ivanilson, obrigado pela sua presença, meu amigo. Vamos cantar e contar muitas, tem muita história aí nesse tempo já de composição, né? Muita, muita estrada, muita história, muita coisa boa da parte de Deus para contar para as pessoas. A gente estava conversando até antes aqui de começar o programa, a sua primeira composição musical que você lembra faz quanto tempo atrás? 30 anos tem atrás. Tem quase a minha idade, eu tô com 34, tem quase a minha idade. Não, que... É verdade, é verdade. Mas você compôs novinho também, né? É, tinha 16, 17 anos. 17 anos. Você é daqui do Rio de Janeiro, Ivanilson? Sou do Rio de Janeiro, carioca da Gema. E nasceu em família cristã? Nasceu no de igreja? Não, pastor, não nasci em família cristã. É, na realidade, essa coisa de conhecer Jesus, de ser apresentado a Jesus, eu já estava aí... bem grandinho já. Ok. E, pelo contrário, através de mim que as pessoas da minha casa conheceram Jesus. Você foi o primeiro ali. Foi o primeiro, percussão de tudo. Foi, exatamente. E a música já lhe acompanhava antes da questão de conversão ou isso veio depois com o contato de igreja? A igreja é um ambiente muito musical, né? De dar espaço e as pessoas aprenderem e progredirem musicalmente. Exatamente. Isso aconteceu com você antes ou depois? É, não, tinha uma influência, porque bem cedinho já tinha tido uma longa estrada cantando na noite, tocando, então eu tive uma influência. Até conhecer Jesus e aí eu fiz questão de separar as coisas, eu não quis. É, eu sei que existem muitos músicos, inclusive vendo o programa, que conciliam essa coisa de toco na noite, toco para Jesus, toco na igreja, toco no baile. Eu não estou aqui para discriminar ninguém, mas eu escolhi servir só a Deus. Eu escrevi louvar só a Deus com aquilo que Ele me prestou, que é a música, que é a canção, que é a palavra, só para Ele. Agora, você... Mas tive influências. Na época, como músico então da noite, cantava tudo que tinha de música popular brasileira. Com certeza. Qual era o seu conhecimento da música cristã, então, nessa época? Nessa época... Hoje a gente tem rádio, tem televisão, tem plataformas digitais, a gente tem acesso a tudo. Verdade. Antes, não tinha nem rádio evangélica, talvez. Exatamente. A rádio já existia, mas não evangélica. Não, né? Evangélica. Vamos voltar. Existiam várias, passado, mas né? Não tinha evangélica. E qual foi o seu... Você lembra da música que você ouvia antes ou depois? Assim, o primeiro não, contato? Então, a sua pergunta é sobre a música evangélica. Na época, a gente tinha acesso às músicas seculares porque a rádio empurrava a gente meio goela abaixo, televisão, essas coisas. Mas eu fui aquela pessoa que conheci Jesus por intermédio de um convite, de um senhor que morava lá na rua que eu morava e estava sempre me convidando. Os filhos dele eram meus amigos de infância. Mas... Então, eu comecei a ouvir, de fato, a música cristã, a música evangélica, a música genuína, que serve a Deus na igreja. Mas tu lembra da primeira música que chamou sua atenção, que marcou um pouco assim a tua vida, não? Lembro. E tu toca ela, não? Eu vou arriscar aqui. Eu vou pedir ela, então, aqui. É. Grupo Logos é muito conhecido. Logos. Antes do Grupo Logos, você lembra do Grupo Logos? Não, do Jairinho, não, que o Jairinho... O Logos é o máximo que eu vou. É o máximo. Antes eu não consigo... Então, antes do Grupo... Não, pior que me fugiu também aqui o nome do grupo, se eu não me engano. Tu lembra, Lina? Grupo Elo. Grupo Elo. Elo. E eles lançaram essa canção aqui, ó. Ao sentir o mundo ao meu redor, nada vi que pudesse ser real. O refrão. Só em Jesus a paz real você vai encontrar. O teu amor vai esperar.
a Cristo e a vida eterna vou gozar. No ambiente de igreja, então, você teve ambiente de igreja. Dentro da igreja, ouvindo no momento do louvor, você ouviu isso pela primeira vez. Eu me lembro que eu recebi a minha primeira oportunidade para louvar Jesus, ali cheio de vergonha, intimidado por aquela congregação e não querendo ir lá na frente. Exatamente. E foi bom você fazer essa pergunta. Igreja em obra de renovação espiritual. Igreja cristã em obra de renovação espiritual. Pastor Jalmir e pastora Lúcia. Que na época não existia pastora. Em que bairro do Rio? Tu lembra? Em Realengo. Realengo. Em Realengo. Em Realengo. Pastor Jalmir e a esposa Lúcia. Eu me lembro que era uma congregação pequena e eu recebi a primeira oportunidade. Foi essa canção. Essa canção ficou muito marcada no meu coração. Hoje eu já tenho 50 anos de idade, mas você me fez uma pergunta, a gente não combinou nada eu ainda consegui lembrar aqui. Não, lembrou do nome, daqui a pouco da data, tudo certinho. Tem uma memória boa. Agora, você começou a compor desde então por ser músico também, então gostou do ambiente e começou a fazer as composições. Nessa época, o que tocava? Eu acho que logo que você começou a compor, veio a primeira rádio no Rio de Janeiro. Isso. Porque a música evangélica era difundida só nas igrejas. Depois chegaram as rádios, meios de comunicação, e aí começou a dar um reverberar mais alto as músicas cristãs. O que que tocava nessa época que você... Realmente, então, na minha época, vamos lá, Grupo Semeando, Grupo Logos, Grupo Kadosh, nessa época aí que estava bem evidente, Rebanhão. Álvaro Tito, Oséias de Paula. Muito vocal. Muita gente começou meio que... Na realidade, o Oséias de Paula e o Álvaro Tito já são de uma geração anterior. É verdade. Porque quando eu comecei e não tinha nenhuma pretensão de gravar alguma coisa ou fazer algum trabalho relacionado à música, eles já eram... entre aspas, sucesso. Eles já eram bem conhecidos. Todo mundo cantava nas igrejas. Cantavam e eram bem conhecidos mesmo. Então foi um pessoal que já veio influenciando. E aí eu comecei a ser influenciado por essas pessoas também. E qual foi a sua composição, a sua primeira música gravada e tudo que mais ressoou? Essa música aqui é uma música que é um divisor de águas na minha história, na minha carreira. Eu vou resumir bem rapidinho. Eu estava na noite, envolvido com a noite, pastor André. E aí eu larguei tudo aquilo para servir a Jesus e ganhava muito bem como músico da noite. Eu tinha ali o meu ganho, né, que diário, para fazer o que eu gostava. Tocava ali uma, duas horinhas no máximo e ganhava muito bem para a época. E larguei tudo aquilo. A primeira coisa que eu fiquei foi desempregado, já que eu era uma pessoa emprego, que trabalhava naquilo. E aí veio muita acusação, muita pedrada, inclusive de pessoas da minha família mesmo, né, meio que... Comentou, pô, mas agora você vai viver de quê? E eu estava decidido, muito decidido a seguir aquilo. Entrou no meu coração, realmente. E eu me lembro que eu arrumei um emprego de office boy no centro da cidade. E numa dessas noites que eu estava vindo bem cansado dentro do ônibus, o Senhor me presenteou com essa canção. Eu tenho um Deus que merece muito mais que uma simples canção. Não me deixa voltar atrás com a minha decisão. Quero te louvar, meu grande Pai, com louvores de um cristão. Senhor, eu quero ser seu filho amado, andar correto e ao teu lado, pretendendo te merecer. Senhor, que me deu forma e me deu vida, olhem só que coisa linda. Quem sou eu pra ter você? Como pai! Sensacional! O que eu acho mais interessante é, Deus deu dentro de um ônibus, depois de um dia de trabalho de maluco, chegou lá e entregou. Porque você ouve aqui, passa uma paz, eu não imagino que isso veio...
Veio dentro de um ônibus. Veio dentro de um ônibus e eu ia escrevendo, eu estava em pé, eu ia ali todo torto escrevendo. E o interessante é que a lágrima ia caindo na folha daquele papel, porque eu percebia que não era algo de mim. Ele estava me emprestando. Uhum. Foi, sabe, que quem compõe sabe do que eu estou falando. Tem música que você senta num lugar, você para, senta e você cria, você faz. Mas tem música e você faz um trecho, aí depois você faz uma outra linha, você faz mais um acorde aqui, outro ali, você vai lapidando. Mas tem músicas que não. Que é download direto. Tem músicas que é download direto. Você vem e começa primeiro, tenho um Deus. Quando tu vê, tu tá terminando. A lágrima tá descendo e você percebe, não foi eu. Eu acabei de ganhar um presente. Vamos terminar esse bloco com mais uma? Vamos. Grandes são as tuas obras, infinitas maravilhas. Tua presença é bem-vinda entre nós. Se eu dobro os meus joelhos para buscar a tua face, o Senhor inclina os olhos para mim. Não dá para ficar nenhum segundo sem tua luz. Te adorarei, Senhor, de todo meu coração. Eu te cantarei louvores até Jesus voltar. Uau. Uma coisa que acho que foi interessante também da sua composição, até da carreira. Eu imagino que até aquele tempo tinha muita música com temática de céu, de Jesus voltar, mas você começou também a compor coisas mais sentimentais, podemos dizer assim, né? De um amor de um homem para uma mulher, de algo como se fosse romântico, isso. Cristão. Como é que foi isso? Foi bem aceito? Porque foi um paradigma, né? Não se ter muita composição cristã romântica. Não teve uma aceitação, mas foi sim, teve um tabu também. Uhum. Teve a questão do acho que preconceito, não sei dizer, as pessoas... Mas teve muita aceitação. Então fiquei meio que assim. Os apaixonados gostaram, né? Não tinha. Mas aí tem os mais conservadores que já não entendiam muito, porque a partir do momento que você está falando de amor, mas é para sua esposa, para sua companheira, para aquela que Deus. Eu acho que não. Mas tem pessoas que já levam para o lado do. Enfim. Aí eu tive os dois lados da moeda. Eu vi os dois lados da moeda aí nesse caso. E aí eu resolvi a focar mais nessa questão do trabalho voltado para. Não que o outro não fosse, uhum. Mas único e exclusivamente para o Senhor Jesus. Vamos fazer. Faz algumas partezinhas dessas, mais românticas assim? Meu amor, você nasceu pra mim. Como é que não gosta disso? Pelo amor de Deus. O Senhor me deu você. Meu coração foi feito pra te amar. Em um mesmo amor, louvando ao Senhor. E assim vai. Como é que o pessoal não gostava disso? O chapéu que você está usando, adaptou há pouco tempo? Veio. Porque assim, você, enfim, contemporâneo do Sérgio Lopes e tudo, o pessoal gostava de um chapéuzão arrumado e chique, hein?
Ou é a questão mesmo do... Eu acho que isso é coisa de careca. Dos cabelos rebeldes. Cabelos rebeldes, não quero ficar em cima da cabeça. Nosso cabelo. Né? As mulheres não têm esse problema, esse mistério, né? Todas as mulheres têm um cabelo, né? Bonito, tem cabelo. A gente não, que você não tem. Mas tem essa questão. Olha que tem um mistério aqui. Não, tem um misterinho. Tem um misterinho. Ainda não. Mas me empresta... Deixa eu ver aqui se eu fico bom nele. Ah, fica melhor assim, ó. Aqui, ó. Quem sabe daqui a pouco sou eu. Não, fica elegante. Eu acho que é a melhor maneira, porque eu tô tentando cobrir, rapaz, as entradas. Daqui a pouco eu vou estar apresentando assim, ó. Pronto, não atrapalha a luz, não. Deixa comigo assim. E com o blazer assim, com o terno, fica mais. Fica chique o negócio. Não fica chique. Tocando e cantando desse jeito, então pronto. Aí fica perfeito. Eu gosto. Eu sempre usei bonezinhos, sempre usei assim, sempre gostei. E o Sérgio Lopes realmente, ele é o além de ser meu grande amigo, ele é o pioneiro nesse negócio. Mas é por causa da careca também, vou entregar aqui. Mas aqui, vocês tinham muito contato, ainda mais nesse início dos músicos que tocavam nas rádios e tudo. Eu não sei, hoje tem muita agenda, muita rotatividade, muitas igrejas, até pela disseminação da música. Antes... uma música estourava dentro da igreja, quando a igreja tocava, né? Não tinha rádio, não tinha nada para impulsionar. Era o LP e acabou, né? Verdade. Era isso que tu fazia. Tu tem até hoje muito contato com o pessoal da música? Ou teve na época? Não, conhecia todo mundo? Tenho. A gente sempre se encontra. Na gravação do programa Preciosas Memórias, eu tive o prazer, e foi aqui na Boas Novas, de encontrar várias pessoas. Que eu, por exemplo, o Jairo Bonfim, por exemplo, eu conhecia pelo trabalho. Quando eu cheguei ali, ele foi até mim, me deu um abraço e falou: Ivanilson, rapaz, me deu um abraço tão carinhoso que eu já era fã, passei a ser mais fã, porque eu o conhecia só pelo trabalho. Eu nunca ia imaginar que ele, o Edu Porto, veio falar comigo, a própria Aline Santana. Então, aquilo me deixou lisonjeado, porque eu sou de uma outra geração. Mas influenciou talvez essa nova geração. Ele falou com isso, música, né, amigo? Falou sobre influência e eu sou de uma outra geração, assim como nós fomos influenciados, a gente também influencia. E às vezes a gente pensa assim, não, enfim, mas para mim foi maravilhoso. Aí, respondendo a sua pergunta, encontro muita gente em eventos, em programações, em programas de entrevista, em viagens. A gente está sempre se encontrando. E mesmo assim, também ainda tem as redes sociais hoje, que todo mundo é conectado a todo mundo. Ó, manda uma música para mim. Ó, vamos se encontrar, não sei o quê, para rever, para falar daquele tempo, daquele bom tempo. Então a gente realmente se encontra. Amigo, eu quero te agradecer pela presença. Foi bem rápido. A honra é minha. Mas a gente vai terminar com música, pode ser? A honra é minha. Olha, a gente colocou os contatos do Ivanilson aí na sua tela para convites para todo o Brasil, tá bom? Tem site, tem e-mail. Tem o telefone, as redes sociais, é só entrar em contato para abençoar. E também a sua igreja vai ser grandemente abençoada. Obrigado, meu amigo. Obrigado pela sua audiência. Vamos terminar com uma música. Eu pensei aqui nessa aqui porque é uma música que eu gosto muito. É uma música muito conhecida e você falou ali sobre músicas antigas, sobre as relíquias, sobre as pérolas do passado. Essa daqui, todo mundo vai cantar lá junto. Canta comigo então aí em casa. Deus enviou seu Filho amado para nos salvar e perdoar. Na cruz morreu por pecados, mas ressurgiu e vivo com o Pai está, porque Ele vive, posso crer.